Agradecemos uma O ministro de Relações Exteriores do Uruguai, Francisco Bustilho, renunciou após a divulgação de áudios questionáveis. Em uma conversa, o chanceler supostamente tenta ocultar uma comunicação sobre a periculosidade do narcotraficante uruguaio Sebastião Marcê, no contexto da tramitação de seu passaporte. Em um comunicado após a repercussão do caso, Bustilho disse que as coisas não são como foram apresentadas, mas são suficientemente sensíveis para que apresentasse sua renúncia ao presidente, Luila Pou. O ex-ministro anunciou sua decisão depois que uma antiga funcionária falou ao Ministério Público sobre supostas irregularidades na entrega do passaporte uruguaia a Marcê em novembro de 2021. O narcotraficante, hoje foragido da Justiça, solicitou o documento em outubro de 2021 e o obteve no mês seguinte, quando estava detido nos Emirados Árabes por tentar deixar o país com um passaporte paraguaio falso. Bustilho, que nega qualquer ilegalidade na tramitação do passaporte de Marce, deve prestar declaração na próxima sexta-feira perante a promotoria sobre o caso.